Chipre do top. Hoje dia 26. Ah, é? 26. Só na rédea, né? Você conhece ele? Conheço. Eu trabalhei um tempão com ele na Volkswagen. Ah, na Volkswagen. Fiz um projeto chamado Criação Teatral Volkswagen, ele que era responsável. Ah, tá. E daí também fiz alguma coisa com ele na época da Audi. Uhum.